E aí, família do canal Autos Motivos! Beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um encontro aqui no canal. Hoje apresentando esse vídeo para vocês já tendo cruzado a barreira dos 500 inscritos 500 membros da nossa família. Muito obrigado a vocês que estão fazendo aqui do canal Autos Motivos o nosso ponto de encontro para falar de carros e que venham mais 500 e mais 500 e quantos mais quiserem para a gente continuar trocando ideias sobre o que a gente ama que são os carros, beleza? Bom, pessoal, hoje a gente vai estar tá contando aqui no canal Autos Motivos a história da primeira geração do Chevrolet Corsa no Brasil, certo? Então Acompanha com a gente mais essa história de sucesso aqui no canal Autos Motivos. Muito bem, então vamos começar contando a história do Chevrolet Corsa primeira geração no Brasil. Mas antes, olha só, se essa for a sua primeira vez aqui no canal Autos Motivos, aproveita para se inscrever. Vem fazer parte da família do canal Autos Motivos, tá? Tem muita coisa legal aí para você ver e vai ter muito mais coisa legal vindo por aí, tá certo? Você não vai querer ficar de fora, né? Então se inscreve imediatamente. Muito bem! No começo do ano de 1994, a General Motors do Brasil passou a produzir o Chevrolet Corsa. Ele já havia sido lançado um ano antes na Europa pela Opel e como nessa época a Opel pertencia ao grupo General Motors, a montadora então resolveu levar o carro é, como aposta no mercado dos populares e de fato o Corsa foi uma grande tacada da General Motors. De princípio ele foi apresentado na versão Wind que era 1.0. Tá? O Corsa Wind, ele era um carro de linhas modernas, arredondadas e modernas, era um carro bonito, por fora e por dentro. Ele realmente causou um impacto muito grande porque ele era completamente diferente de tudo que o mercado brasileiro oferecia naquela época, tá? E além do mais, o Corsinha foi o primeiro carro 1.0 a vir equipado com injeção eletrônica de combustível. O motor 1.0 não era lá um show de potência, ele tinha 50 cavalos, ele levava o Corsinha de 0 a 100 em pouco mais de 20 segundos e levava o carro a máxima de 145 km por hora. Entretanto, era um carro econômico. Segundo a General Motors, dados da General Motors na época, o carro podia fazer a média de 13 km por litro na cidade. E mais ou menos aí 18,7 km por litro na rodovia. O Corsa ele acabou causando um problema, vamos dizer assim, um problema para os concessionários. Por quê? Quando o carro foi apresentado, as pessoas, nossa, é como eu disse, ele foi assim, é muito bem aceito. Ele era novidade, era diferente de tudo que tinha no mercado. Então criou-se uma fila de espera enorme. E por conta disso, acabou que alguns revendedores, revendedores se aproveitaram e acabaram vendendo o carro com ágio. O carro saía mais caro. Tanto é que na época o vice-presidente da General Motors do Brasil, o senhor André Beer, que deve ser um cara gente boa, hein? porque é impossível que alguém que tenha o sobrenome cerveja, porque a maioria de vocês já deve saber que beer em inglês é cerveja. É impossível que alguém que tenha o sobrenome cerveja não seja legal, né? Mas enfim, o senhor André. Be fez é, acabou participando de um comercial pedindo para as pessoas é, é, terem paciência, não se precipitarem, que dessa forma não iriam pagar é, mais caro pelos, pelo, pelo carro, tá? Que eles já estavam trabalhando, porque foi, eles foram pegos de surpresa. Nem a General Motors, ele falava que do tempo que ele tinha mais de 40 anos de experiência na, na, na Chevrolet, eles não não imaginavam que o carro ia ser Tamanho sucesso. Então eles pediram pessoal por favor tenham paciência uh, para que vocês possam comprar o carro sem ser aí é, pegos é, é, com, com revendedores que se aproveitassem para cobrar o carro num valor mais alto do que ele valia. Ainda no ano de 1994, a Chevrolet apresentou o Corsa GL. O Corsa GL tinha um motor 1.4, 60 cavalos, tinha algum apelo é, é, visual diferente, tinha um friso na lateral, ele vinha ou com calotas ou com rodas de liga. O interior também, o painel tinha algumas diferenças, alguns itens a mais, é, diferença nos padrões do te, dos tecidos. E no salão do automóvel de 1994, a Chevrolet apresentou a versão esportiva do Corsinha o Corsa GSI 16 válvulas que tinha motor 1.6 16 válvulas com 108 cavalos o apelo esportivo do carrinho era bem legal os para-choques eram pintados na cor do carro e tinha um estilo diferente tinha saias laterais tinha também aerofólio traseiro o carro podia vir com teto solar tinha rodas de liga é, diferenciadas também para essa versão Além de que ele vinha equipado com freios a discos, discos ventilados na dianteira, uh, vinha equipado com ABS e no interior ele trazia volante de três raios, uh, painel de instrumentos com contagiros e além dos bancos recaros, que na época, na, na, na década de 90, era o que dava o destaque nos, nos esportivos nacionais. E no ano de 1995 pode se dizer que o ano de 1995 foi o ano dos Corsas, né? Porque logo no começo do ano chegou a picape Corsa, que diga-se de passagem é projeto brasileiro. A picapinha chegou, foi realmente um estilo muito legal, agradou bastante. Ela vinha com motor 1.6 EFI. Depois da picape, já em meados do ano chegou o Corsa Hatch, quatro portas. Que apesar de ser carroceria hatch tinha uma identidade é, visual completamente diferente do hatch de duas portas. tá? Você olhando de lateral, a, a coluna C era menos inclinada e a traseira, a tampa traseira e as lanternas eram completamente diferentes do hatch de duas portas. E no final do ano chega o Corsa Sedan com motor 1.6 igual da, da Picap. Também é desenvolvido no Brasil e o Corsinha Sedan trazia o diferencial que ele vinha com os, com os para-choques é, pintados na cor do carro. Para o ano de 1996, a, a Chevrolet é, disponibiliza, na verdade, ela cria. É, é, um, uma versão dentro da da Wind Corsa Wind passa a ter também a opção de vir na Wind Super ou seja dentro da versão 1.0 né que era o, o popular então você tinha uma gama de opcionais diferenciados então de princípio ele vinha como é, é identificado como Wind Super depois passou a ser só Corsa, Corsa Super tá? É, Para diferenciar do Indy, que era o, o, o básico, vamos dizer Que você pegava o carro o modelo de básico, com, com uma gama de opcionais menor E o Indy Super, depois Super, te dava aí uma gama de opcionais é, Como por exemplo do GL, que era ah, com outra motorização No ano de 1997, toda a linha Corsa recebe injeção eletrônica multiponto Passando a ser identificado como MPFI Nesse ano também chega o último membro da família Corsa, a Corsa Wagon, que veio para substituir a Marajó. O estilo da perua agradou muito, mas entretanto, apesar de ser uma Wagon, o porta-malas não era tão espaçoso quanto parecia ser. E nesse ano também a General Motors disponibilizou o Corsa Sedan com câmbio automático de quatro velocidades e com dois modos de condução: econômico e esportivo. Para o ano de 1998, a General Motors dá outra tacada de mestre. O motor 1.0 é adotado no Corsa Sedan, o que disparou as vendas do carro. Porque o que acontece é que ele tinha uma diferença de preço muito grande, né, com a versão 1.0 uh, tanto duas portas como quatro portas. Quando a General Motors passou, colocou o motor 1.0 no sedan, então teve obviamente é, é, uma diminuição no preço em relação a 1.6 e o carro vendeu muito bem no ano de 1999 na linha 1.0 na por corsa super a general motors passou a disponibilizar o um motor 1.0 de 16 válvulas mesmo que nessa época aí tinha um certo trauma com o motor 16 válvulas é, mais assim para o lado da volkswagen o carro emplacou bem tá e para a linha ano 2000, eu não vou dizer que houve um facelift, porque na verdade não houve, na verdade foram algumas alterações é, visuais, vamos dizer assim. É, Mudou-se para toda a linha Corsa os para-choques e as lanternas traseiras, tá? E alguma coisa no interior, alguns é, detalhes. Para justificar que houve alguma mudança, de princípio as lentes dos faróis continuaram em vidro, mas um pouco mais para frente passaram a ser em acrílico, tá certo? Não foi assim como eu disse, não, não, não dá para dizer que foi facelift, foi apenas aí uma, vamos dizer, uma maquiagem, tá? E no ano de 2002 a Chevrolet apresenta a segunda geração do Corsa no Brasil, apresentando o sedã e o hatch quatro portas, uh, depois veio a picape, mas não veio a Wagon. Então foi o último ano da Wagon. Entretanto a Chevrolet continuou fabricando o Corsa Sedan, que nessa época já era Corsa Corsa Classic 1.0 e posteriormente em 2003 passou a ser chamado de Classic, apenas Classic para diferenciar o Corsa, uh, do Corsa do Corsa de nova geração do Corsa da geração anterior. E dessa forma o Corsa Classic ou depois Classic continuou vendendo bem e ele continuou o mesmo carro lá desde 2001, ele foi até 2010 quando a General Motors então efetivamente. Fez um facelift no carro. Aí de fato houve uma mudança, tá? O carro recebeu novo, novos paralamas, novo capô dianteiro, é, novo para-choque, faróis. Recebeu uma identidade realmente diferenciada é, do, do ano anterior. Na traseira também, novo capô, novas lanternas, para-choques novos. Na lateral não houve é, muita, na verdade não houve nenhuma alteração. Permaneceu a mesma lateral, tá? O interior mudou se Poucas coisas, mais detalhes, apliques de painel, tecidos, a base do painel, a base do interior permanecia a mesma do Corsa desde o seu lançamento. tá E o Classic, obviamente, depois com, com as mudanças aí de legislação, é, o carro teve que se adequar. Obviamente, a General Motors teve que adequar o carro aí com airbag, ABS de fábrica, e com isso, o Classic uh, ele resistiu até agosto de 2016. Nessa época ele já nem era mais fabricado no Brasil, ele era fabricado na Argentina. Então, agosto de 2016 foi uh, o fim da primeira geração do Corsa no Brasil. 22 anos depois do simpático hatch da General Motors que mudou a História da indústria automobilística no Brasil e por que, que eu falo isso? Porque quando o Corsa chegou, o mercado tinha o que? Gol mil quadrado, tinha Fiat Uno, o Fiesta Quadrado. Ainda aconteceu que as outras montadoras precisaram então aí, se adequar para competir de igual para igual com o Corsa. Com isso veio o Gol Bolinha, já em 94 mesmo a Volkswagen apresentou o Gol Bolinha, depois em 96. O Fiat Palio, no mesmo ano, a Ford apresenta a nova geração do Fiesta e assim aumentando a competitividade das montadoras. Então houve uma evolução por conta da chegada do Corsinha. Tá? O Corsinha teve algumas séries especiais, aí eu acho que uma das mais marcantes foi a, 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 a Piquet, que foi em homenagem ao piloto Nelson Piquet. E é um carro que obviamente deixou uma marca aí positiva, assim Eu sempre falo isso, né, nos vídeos que o carro deixou, mas obviamente o Corsinha deixou também a, a marca dele, deixou e a, a marca de pneu na calçada da fama dos carros na indústria automobilística brasileira. Pessoal, e é isso. Eu termino esse vídeo aqui. Agradecendo a vocês que chegaram até o fim, mais uma vez agradecendo por a gente ter quebrado aí a barreira dos 500 inscritos, e graças a Deus o canal está crescendo, tem muita coisa aí por ver, e a gente vai passar desses 500 e vão ver mais 500 e mais 500, tá? Para quem tá chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo à família do canal Altos Motivos. Ei, e deixa aí nos comentários, tá pessoal? O que, é que vocês acharam do vídeo? Se vocês tiveram Corsa, tem Corsa, o que, é que vocês acham, o que, é que vocês gostavam mais do carro ou não, beleza? A participação de vocês é fundamental para o canal continuar crescendo. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro aqui no canal Altos Motivos. Tchau, pessoal!